Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local fazendo abertura, vou fazer uma abertura rápida aqui, porque o tripé está aqui no meio da rua, se vem um carro ele arrebenta tudo, ok? Certo? Estou aqui em Coroa Fúnebre, vídeo hiper, mega pancada, as coisas que eu já consegui relatar aqui, vou estar contando a história para vocês. E vindo aqui durante o dia, porque eu achei bacana estar filmando aqui durante o dia. Acredito que eu não tenho vídeo aqui durante o dia no local, certo? Achei bacana e espero estar entrando em comunicação com o que há mesmo durante o dia, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Sem dúvida, pessoal, a visão é... O mato tá bem alto aí, certo? Vou estar entrando aqui, com certeza. Cara, e olha isso. Opa. Cuidado com prédios assim, tá, pessoal? Certo? E é isso, caí pra dentro do local aqui. Com certeza. Eu peço licença aqui do lugar. Aqui, pessoal, um cheiro forte, tá? Não sei do que é, porque até agora não tô visualizando nada, nenhum animal morto aqui ou algo do tipo, mas as moscas voando e um cheiro forte aqui no local, certo? Thank you.
Cara, tem muitas moscas aqui, pessoal. Eu acredito que deve ter algum animal morto. Olha isso. Sei lá. Cara, olha a altura do mato. Ai, nossa. Cada vez mais tá caindo isso aqui, ó. Você é louco. E olha isso, o telhado, como é que tá, ó. Peço licença aqui do local. Bom, pessoal, como vocês podem ver, olha como é que já tá aqui a situação do colchão, tá? Mas isso aqui um dia teve aqui, certo? O cara usou uma coroa fúnebre, certo? Dizendo que embaixo do lençol e do travesseiro. Cara, olha isso. Dizendo que embaixo do lençol e no travesseiro ia estar conseguindo descobrir algo aí em relação a prêmios, algo do tipo. Sabe? Cara, não tá legal ficar aqui debaixo não, hein? Bem aqui para que a câmera pegue meu rosto. Eu passei um tempo aqui, certo? Cara, já tem uns 40 minutos, eu acredito. Tive uns sentimentos aqui, tá? Mas, cara, é muito tempo de filmagem para tá acontecendo algo. E ser um vídeo grande para nada acontecer, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu resolvi tá fazendo uma invocação aqui e tentando algo para que algo se manifeste aqui no local, correto? E venha obter algo aqui para a gente em meio sobrenatural pelo que já aconteceu aqui, pelos fatos já acontecido aqui, ok? Meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Venha de onde estiver. Entre em comunicação. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Diga algo para mim.
se aproxime-se. Nesse momento. Cara, eu tive um sentimento aqui agora, tá, pessoal? Foi leve, foi, mas um sentimento de algo aqui próximo. Certo? Eu tive um sentimento de algo aqui próximo. Tô fazendo o seguinte. Tem um pano aqui ao lado. Tem um pano aqui ao lado, certo? Peço que vós entre em comunicação comigo. Que se manifeste agora. Venha nesse momento. Entre em comunicação comigo que há aqui nesse local. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Momento, entre em comunicação comigo que há aqui nesse local. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Ai, tem muitas abelhas aqui, tá, ó. Cara, tem muitas abelhas aqui. É melhor eu me afastar. Cara, não é legal. Olha, olha as abelhas voando, pessoal. Dá pra ver as abelhas voando ali, tá? Elas acabam, fizeram casa aí, eu não tinha visto isso. Cara, olha isso, como se movimentou aqui. Foi impressionante. Olha isso, pessoal, muitas abelhas voando, ó. Vou tentar me aproximar aqui, mas não é legal tomar um fio. Cara, não é legal. Não adianta querer mostrar aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha as abelhas voando ali, ó. Ok? Não é legal. Vou estar dando um tempo aqui para que elas se acalmem aqui no local, certo? E eu dar continuidade aqui na gravação. Bom, pessoal, tô aqui ao lado do tripé, tá? Esperei já um tempo aqui para continuar a gravação. Não tem jeito, elas não param, tá? Eu acho que foi por causa da movimentação, algo do tipo. Vou mostrar para vocês. Evitar aqui me aproximar. Olha isso, ó. Não tem jeito, ó. Então não dá pra tá filmando aqui, tá, pessoal? Só que é o seguinte, eu vou dar a volta por aqui, certo? Cara, e dá uma olhada nisso, olha essa cadeira. Olha onde tem uma cadeira ali, ó. Olha isso. Cara, você é louco. Pessoal, tá vindo aqui? Ei,
cara, e dá uma olhada nessas teias de aranha que tem aqui, ó. Olha isso. Vou passar baixo aqui. Deixa eu ver, eu acho que dá pra passar assim. Ok. Ah, bem baixo. Ah, e bem quieto aqui por aqui, pessoal. Eu vou estar acendendo a lanterna aqui agora. Tá, vou estar acendendo a lanterna de testa aqui. Certo? Cara, você é louco. Olha isso, ó. O local tá ali. Certo? O acontecido. Cara, e dá uma olhada nisso. Dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. É o seguinte, pessoal, vou estar finalizando aqui, ok? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso! É isso aí, vou estar finalizando aqui, certo? É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, na parte da noite aqui, ok? Opa, opa! Até a próxima, na parte da noite aqui, com mais um Memória Sobrenatural.